Olá, boa tarde. Finalmente ela chegou. Estou falando a sexta-feira e olha que vem um feriadão prolongado pela frente aí até terça, dia 1º de maio, dia do trabalhador. Enquanto isso, a gente encerra a sexta-feira, começando agora aí o nosso Jornal da Tarde, que é uma produção do jornal O Estado MS, que você acompanha ao vivo aqui de segunda a sexta-feira pela internet no endereço www.estadoonline.com.br e também pelo Facebook. Na nossa página lá no arroba Jornal Estado MS. Vamos conferir agora os nossos destaques da edição de hoje. A cada 4 dias uma pessoa morre no trânsito em Campo Grande. Em menos de 4 meses, 29 pessoas morreram vítimas de acidentes. Movimentação de carga aumenta 23% em aeroporto. Desemprego sobe a 13,1% em março e atinge quase 14 milhões de pessoas. Nova iluminação começa a ser instalada na Avenida Euler de Azevedo. Essas e outras notícias você confere agora, ao vivo, aqui no Jornal da Tarde, direto do jornal O Estado MS. O futebol é o primeiro assunto do nosso Jornal da Tarde de hoje. O ex-presidente da CBF, Marco Polo Del Nero, foi banido de forma definitiva de atividades relacionadas ao esporte. A FIFA anunciou nesta sexta-feira que o Comitê de Ética da entidade decidiu impedir para sempre que o dirigente possa exercer qualquer função no esporte, justamente após o fim de uma suspensão de 45 dias ao brasileiro. Em nota oficial divulgada pela entidade, a Câmara de Decisão concordou com as recomendações da Câmara de Investigação e considerou o senhor Del Nero culpado de violar vários artigos da Federação que dizem respeito a suborno e corrupção, oferecer ou aceitar presentes ou outros benefícios, conflito de interesses, lealdade e regras gerais de conduta do Código de Ética da FIFA. Além de estar impedido de desenvolver qualquer função ligada ao futebol, Del Nero terá que pagar uma multa de 1 milhão de francos suíços. Isso dá mais ou menos 3 milhões e meio de reais. Uma boa notícia agora para quem usa muito cartão de crédito. O Conselho Monetário Nacional aprovou nesta quinta-feira novas mudanças que devem ter reflexo nos juros cobrados pelas operadoras de cartões. Entre as alterações está a limitação no valor dos encargos em caso de atraso e também o fim da exigência daquele pagamento mínimo de 15% da fatura para o cliente entrar no chamado rotativo regular. As mudanças começam a valer no dia 1º de junho e foram anunciadas um ano após entrarem em vigor as novas regras para o uso de rotativo do cartão de crédito. Desde abril do ano passado, o consumidor só pode fazer o pagamento mínimo de 15% do cartão por um mês, só uma vez. Na fatura seguinte, o banco não pode mais rolar a dívida. O cliente tem que pagar o valor total ou parcelar a dívida em outra linha de crédito com um juro mais barato. Uma das mudanças aprovadas nesta quinta-feira pelo CMN foi a extinção desse pagamento mínimo de 15%. Isso significa que a partir de agora vai caber às instituições, às administradoras de cartão, a definição de um percentual mínimo de pagamento em cada fatura, de acordo com o perfil dos clientes e também com a política de crédito de cada banco. Bom, muita gente sabe aí, né? Movimento grande que tem tido lá no aeroporto aqui da capital, a movimentação no TECA, que é o Terminal de Logística de Carga do Aeroporto Internacional de Campo Grande, aumentou quase 23% no primeiro trimestre deste ano, quando comparado a 2017. O responsável pelo aumento foi o setor de importação, com uma pequena parcela de contribuição da exportação. Conforme a Infraero, a empresa brasileira de infraestrutura aeroportuária, no acumulado de janeiro a março deste ano, foram
processadas 237 toneladas, enquanto no mesmo período do ano anterior o movimento foi de 193 toneladas em cargas. O número corresponde a um aumento de 22,9% na movimentação das cargas. O setor de importação foi responsável, como eu disse agora há pouco, pela maior parte do volume total, registrando aí 236 toneladas. Mantas e tapetes da área têxtil representam cerca de 43 toneladas desse movimento, além de equipamentos médicos com mais de 21 toneladas. Já nas exportações, os principais produtos exportados pelo aeroporto aqui foram equipamentos e máquinas agrícolas com destino a Assunção, capital do Paraguai. Vamos falar agora de uma triste estatística. Uma pessoa morre a cada 4 dias vítima de acidentes de trânsito aqui em Campo Grande. Olha só o tamanho desse absurdo. Nos primeiros 116 dias do ano, foram registradas 29 mortes em área urbana e no anel viário da capital, segundo dados da Agência Municipal de Transporte e Trânsito, a AGETRAN, da Secretaria Municipal de Saúde Pública e da Santa Casa. Na última semana, 4 pessoas morreram em acidentes, né, nas ruas da cidade, segundo um levantamento do Batalhão da Polícia Militar de Trânsito. Com as mortes nos últimos 7 dias, o Placar da Vida, a ação que indica o período em que Campo Grande não registrou acidentes com mortes, contabilizou apenas 2 dias sem mortes no trânsito. 2 dias. O número deste ano cresceu 7,69% em comparação com o mesmo período do ano passado. Em 2017, entre 1º de janeiro e 25 de abril, 26 pessoas morreram vítimas de acidentes. Já na somatória do ano, foram registradas 70 mortes na capital. Para a chefe da Divisão de Educação para o Trânsito da AGETRAN, a Ivanise Rota, o crescimento de mortes no trânsito é uma consequência da impunidade, mas também do abuso dos motoristas. O prédio da antiga rodoviária de Campo Grande foi interditado pelo Corpo de Bombeiros. Com isso, o posto da Guarda Municipal foi desativado temporariamente até as adequações necessárias ali no prédio. O problema é que o local, né, é um espaço utilizado por moradores de rua e usuários de drogas, que se concentram ali durante a madrugada, né? E nessa madrugada, especificamente, o posto da Guarda Municipal foi alvo de depredações. Os comerciantes tiveram, né, pertences roubados, uma bagunça, uma confusão danada. Nosso repórter, o Marcos Tenório, esteve lá no local e acompanhou a situação. Vamos conferir as imagens. Moradores e comerciantes em torno da antiga rodoviária continuam sofrendo com a falta de segurança na região. E para piorar a situação, a base da Guarda Municipal que fica na antiga rodoviária foi destruída depois que o Corpo de Bombeiros interditou o local por considerar que não há estrutura de prevenção e combate a incêndios, além de diversas inadequações no prédio. A onda de furtos que vem crescendo na região fez mais uma vítima. O comerciante, que não quis se identificar, conta que o ladrão invadiu a churrascaria que fica próxima à antiga rodoviária e as câmeras de segurança flagraram toda a ação do bandido, que entrou pelo forro do estabelecimento e furtou uma televisão. O proprietário disse à reportagem que foi a segunda vez em 20 dias que o comércio foi invadido. Rosane Nelly, administradora da antiga rodoviária, relata que a situação está crítica. Já tem 2 meses e sem a guarda municipal por perto, não há condições de trabalhar no local. Olha, a situação, na verdade, já vem crítica uns 2 meses para cá. A gente está percebendo que está aumentando muito a questão de pequenos furtos, né? Coisa que não acontecia antes. Eu creio que os marginais estão infiltrando nesse problema social, estão se aproveitando desse problema social para ficar aqui e no entorno, né, causando esses pequenos furtos. A gente teve um problema bastante sério, que depois que a guarda saiu, o prédio da guarda foi totalmente depredado, né? Arrancaram toda a fiação, todas as lâmpadas, tomadas, até o box do banheiro, o pessoal levou, a caixa ali onde tinha os disjuntor, tudo, tudo. A gente teve que dar uma reforma para eles poderem voltar, né? Eles vão voltar provisoriamente naquelas cabines de vidro ali, até que seja decidido, né, se vai reformar aqui, como que vai fazer.
porque a gente não tem condições nenhuma de trabalhar sem a guarda municipal nessas áreas públicas. Não temos. Pô, realmente acho que a prefeitura precisa tomar alguma providência ali com aquele local, né? Era um local tão bacana ali, de movimento. Hoje você passa lá, né? Tá um abandono por completo ali. À noite é um perigo passar por ali, então. Acho, né, que não aconselho as pessoas passarem por ali, não. As inscrições para o Exame Nacional para Certificação de Competências de Jovens e Adultos, o chamado Enseja Nacional, terminam hoje, à meia-noite de hoje, né, mais propriamente às 23 horas e 59 minutos, e elas devem ser feitas as inscrições pelo endereço Enseja Nacional, com dois Cs, .nep.gov.br/enseja. As provas estão marcadas para o dia 5 de agosto. A partir da próxima segunda-feira, dia 30, e até o dia 4 de maio, os candidatos inscritos poderão solicitar o atendimento por nome social. O Enseja é indicado para quem não concluiu os estudos no tempo regular, né, para poder tirar o certificado de conclusão do ensino fundamental ou do ensino médio. Quem tiver pelo menos 15 anos completos na data do exame, que vai ser dia 5 de agosto, pode se inscrever para o Enseja do ensino fundamental. Já quem quer o certificado do ensino médio na idade regular, precisa ter pelo menos 18 anos completos. As inscrições são gratuitas e, dependendo da nota dos candidatos em cada uma das provas objetivas e da redação, será possível tirar o certificado de conclusão ou uma declaração parcial de proficiência em uma ou mais provas. O Enseja Nacional terá provas no dia 5 de agosto e o Enseja Exterior em 16 de setembro. A Polícia Rodoviária Federal deu início hoje à Operação Dia do Trabalhador. A meta é reforçar até a próxima terça-feira fiscalizações de excesso de velocidade, embriaguez ao volante e ultrapassagens irregulares em trechos com maiores índices de acidentes nas rodovias do estado. Durante os próximos 5 dias, a corporação vai promover ações de educação para o trânsito, com o objetivo de reduzir o número de acidentes e promover a segurança e ainda a fluidez das vias a usuários de rodovias federais. De acordo com a Polícia Rodoviária Federal, também serão realizadas ações de combate à criminalidade. Serão utilizados ao todo 1.140 viaturas, 242 motocicletas e mais de 1.000 bafômetros. Durante o período da operação, a corporação contará com reforço na fiscalização de motocicletas, com foco em infrações que potencializam a ocorrência de acidentes de maior gravidade, como o não uso do capacete e de equipamentos obrigatórios e também de falhas no sistema de iluminação. Falar agora de iluminação pública, né? Os postes, a iluminação no canteiro central do trecho prolongado pelo governo do estado da Avenida Euler de Azevedo, a partir da rotatória com a Avenida Presidente Vargas, começou a ser instalada pela Prefeitura de Campo Grande na quarta-feira. Conforme a assessoria de imprensa do município, o serviço de iluminação deve ser entregue até o início de junho e teve investimentos de R$ 601 mil, reais, valor quase 30% abaixo do valor de referência da licitação, que estava fixado em R$ 858 mil. O contrato prevê 138 superpostes de 10 metros de altura, sendo 40 com lâmpadas de LED e 98 com lâmpadas duplas. No total, serão instaladas ali mais de 230 lâmpadas de LED. E além da iluminação, 3,5 km da rotatória com a Presidente Vargas até a Avenida Ernesto Geisel serão recapeadas. O serviço já foi feito num primeiro trecho ali da Avenida Presidente Vargas até as proximidades da rotatória com a Avenida Tamandaré, da pista Bairro Centro. A obra na pista contrária será executada tão logo a Caixa Econômica Federal aprove a reprogramação do projeto, que prevê remendo profundo em alguns trechos onde a base será feita antes da aplicação do novo pavimento. Isso, segundo informou a assessoria em nota. O investimento para essa obra é de R$ 1,5 milhão de reais. Nós vamos fazer um breve intervalo e na volta, hoje é dia de tê-lo aqui, J. Abusaf, com o quadro Viajar é com J. Fique ligado, não saia daí, não desligue o seu computador, muito menos abandone o seu celular, que a gente já está de volta.